À meia-noite da Quarta-feira Santa, apagam-se as luzes da cidade. E é o som das batidas dos surdos que começa a perseguição dos soldados romanos a Jesus. O rio de fogo serpenteia pelas ruas estreitas da antiga Vila Boa. Os farricocos conduzem suas tochas num ritmo tão acelerado que nos remete a uma verdadeira perseguição. Esta é a procissão do fogaréu.